Salve galera do Caça, estamos começando mais um vídeo para vocês. Aqui é Sandro Silva para essa investigação cabulosa, gente. Chegamos naquela casa, que vocês assistiram na segunda-feira, que é a casa dos enforcados. E olha, eu já vou falar para vocês, já tô todo arrepiado para esse vídeo, que vai ser uma investigação assim que dá medo. Quando você sabe que tem três pessoas que morreram enforcadas aqui, você já fica muito tenso no local. O Ninho tá na filmagem aí. Salve galera do Caça, tamo aí, bora lá pra mais um vídeo, né, senhor? Pô, sensação, cara, de você chegar num lugar desse daqui é tenso, viu, cara? Arrepia e clima pesado, né, senhor? O ar muito pesado aqui dentro. E vamos lá, bora lá pra mais um vídeo, deixa o super like e vamos lá, galera, vamos compartilhar os vídeos aí. Super like no vídeo, se inscreva no canal, não custa nada você deixar o joinha aí no vídeo. Gente, é casa centenária com uma história perturbadora. História de três pessoas aí que se enforcaram nesse local, e chega a arrepiar a gente aqui dentro, que é um local muito, muito tenso. Eu digo pra vocês, é um dos vídeos mais tensos, assim. Eu tô no local, mas já tô me sentindo assim, afobado, já tô com medo. É uma casa pequena, mas muito antiga e com uma história cabulosa. Gente, eu vou pegar os equipamentos aqui. Vamos pegar o K3, né? Que é o quando mais... você pega, Sandro, eu posso entrar num detalhe aqui, que eu peço permissão, né? É questão do vídeo de guia, né? Você viu em cima do telhado, cara, os corvos, né? Parece que estavam esperando tipo, mais um enforcamento, né? Porque muitas vezes assim, o corvo, ele, né? Isso aí foi muito cabuloso, né? Cabuloso mesmo, cara. Você viu um animal que ele é um sinal de morte, né? Sim. E ele tava ali presente, esperando por uma alma, né? Então eu acho assim, é muito perturbador. Muita gente também falou sobre o ovo do... Não é ovo de corvo, né? Que lá é ovo de galinha. Com certeza os antigos donos acabaram deixando ali no local. A gente já vai ver se tá lá, né? De dia tava. Vamos ligar o aparelho. O Spirit Box já tá aqui dentro. Esse aqui é o no break pra poder ligar o Spirit Box, né? Isso aqui é equipamento gringo, né? Então assim, gente, melhorou muito o Spirit Box, eu achei assim que ficou fenomenal. Quem não assistiu o vídeo aí que eu fiz na minha casa, o Spirit Box, assista, foi bem interessante, teve um diálogo muito legal, vale a pena você conferir aí. Tá aí, fiz Spirit Box na sala da minha casa, confira esse vídeo. Eu vou ligar aqui o aparelho pra gente poder já entrar ali dentro, Rony. O que que você acha, a gente passar o aparelho e fazer o Spirit Box, né? Ah, é ficha de cara já, né? Cara, vamos ver qual que é o diálogo, né, que eles querem transmitir, né? Deixa eu só pegar um no break aqui. Aí, bora. Licença. Ele tá entrando com respeito aqui no local. Licença. Não queremos afrontar ninguém. Tô estralo aqui dentro já. Deu. Vital. Cara, que cabuloso, né? Você tá como se fosse alguns passos, né? Sim. E vamos fazer o Spirit Box aqui. Você quer fazer aqui? Acho que aqui é melhor, né? Sim, pode ser. Nessa salinha aqui, ó. Deixa eu soltar esse meu beijo. Tá pesado pra caramba, tô segurando aqui. Acompanha. Gente, Spirit Box a gente vai fazer para tentar ver se conversamos com as almas que estão nessa casa, né? Talvez estejam precisando de ajuda e eu acredito assim que vai ser bem interessante uma comunicação com eles, né?
Bom, gente, agora vamos começar aqui o Spirit Box do Caça Sobrenatural. E é muito interessante esse novo Spirit Box, né? Muita gente já deve ter conferido os vídeos e viram a diferença que deu do Spirit Box, né, Rony? Sim, verdade. Você achou que deu diferença? Nossa, cara, até eu assisti em casa aquele vídeo que você fez na tua casa, não. Meu Deus do céu. Foi bem cabuloso, né? Bem forte, cara. É, foi tenebroso. Falou, né? O que você perguntava, ele respondia perfeitamente, né? Roninho, preparado? Vamos lá, né? Hoje a gente vai falar com pessoas falecidas. Aqui a gente tem três pessoas que morreram enforcadas. Eu acho assim que é um vídeo cabuloso quando a gente fala nessa situação de suicídio. Então, gente, o que esperar disso, né? É esperar uma comunicação muito forte, com certeza. Muita gente nesta casa fala que virem essas pessoas que se enforcaram, né? Tem uma pessoa aí que comentou comigo, do vizinho, que viu uma pessoa numa corda, cara, numa árvore, mano, que tem ali fora. Depois a gente pode até ir lá fora conferir essa árvore, né? Sim. Diz que viu ali se balançando um negócio preto, cara. Então, é cabuloso, cara. Isso aqui são escritos que passam pra gente, né? Essas histórias não são invenções. E a gente chega aqui pra investigar e poder trazer pra vocês o mais real possível, né? O que acontece aqui. Então, assim, a casa, a gente não mediu energia ainda, né, Uni? Não, mas eu acredito, assim, que o Spirit Box aqui vai falar alguma coisa pra gente. Hoje você quer trazer, você trouxe até um modo diferente, né? Começar já com o Spirit Box, né? É uma forma mais rápida, né? Então, enquanto que eu não gostei. E fora que o pessoal falou pra você, né, Sandro, do grito de agonização que escutam, né, à noite aqui dentro da casa, né? Os que estão bastante, tipo, um grito, assim, de agonização, como se estivesse agonizando, né? É muito forte a manifestação aqui dentro, né? Sim, dizem, verdade, né? Até agora a gente não viu nada, assim, diferente, né? Por enquanto, né? Verdade. Vamos lá com o seu Spirit Box? Vamos lá. Gente, eu vou ligar aqui já o Spirit Box. Vamos lá. Ver se tem algum espírito que queira conversar com a gente. Tem alguém presente aqui? Tem alguém aqui? Sim, não. Sim, tem. Nossa. Você quer contar alguma coisa pra gente? Isso, cara. Você faleceu aqui dentro dessa casa através do suicídio? Isso aqui é que tu. Você tá contando que tá? Aonde você tá? No quarto? Eu tô. No quarto eu tô, cara. Nossa, me arrepiou. O que você tá fazendo no quarto? Nossa, tá bem em silêncio, né? Tô lá. Você lembra do teu suicídio, como foi? Sim. Nossa, muito nítido, cara. Como foi? Como foi? Você lembra? Foi ali. Meu Deus, atrás de você, parece que ele falou. Foi ali atrás de você, atrás de mim aqui, ó. Atrás de você também. Tô no escuro. Meu Deus, quando foi atrás de você tem raiva só, né? Eu vou tentar dar mais volume aqui, ó. Acho que foi pensar no seu Spirit Box, mano. Muito nítido.
Tô atrás de você, parece que ele falou. O quê? Você tá onde você se suicidou, é isso? Isso mesmo ali. Você tá aqui atrás? Aonde? Na área, cara. Eu também entendi na área. Nossa, cara, que nítido que ele falou ali, mano. Meu Deus do céu, cara. Você não se arrepende de ter cometido? Não se arrepende ou se arrepende? Você tá arrependido? Deixe-me aí. Deixe-me aí, né? Tô morto. Eu sei que você tá morto, mas a gente pode te ajudar a encaminhar você. Ou você prefere ficar aqui na casa? Você prefere ficar na casa? Prefiro. Meu Deus, cara, quanto que é nítido, mano, isso, cara. Tem... Corra, ele falou, cara. Tem mais pessoas junto com você aqui? Não tá só saindo. Eu aqui. Quantas pessoas vocês estão aqui? Em quantos? Quantas almas? Três? Vocês estão em três? Vocês estão em três? Sim. Vocês estão presos nesse local, nesta casa? Vocês estão presos nessa casa porque querem? Ou alguém tá... Tá bom. Ou alguém tá aprisionando vocês? Acho que sim. Alguém tá aprisionando? Quem tá aprisionando vocês nessa casa? Toda hora tem a impressão que tem alguma coisa atrás de mim, mano. É você que tá aqui? É você que tá aqui atrás de gente? Fazendo presença? Eu mesmo. Você precisa de uma oração? Ou algo a mais pra sair daqui? Talvez uma vela? Eu acho que a gente tinha que acender uma vela. Não sei se foi trazido. Não. Ah, foi de acenda. Não acenda? Aham. Eu acho que foi deixado lá embaixo no carro. Ficou lá no chão. Não entendi, cara. Vou deixar pra edição. Eu também não entendi, cara. Mas foi... Eu quero saber qual é o seu nome. Qual é o seu nome? Pode me dizer? Eva? Você viu que ele entendi que ele falou Eva? Tem mais alguém junto com a Eva aqui no local? Tem sim. Quem mais tá aqui?
Fora Eva, quem tá aqui mais? Tem algum guardião presente? Tem eu? Será que é ele que é o tipo guardião que tá cuidando dos espíritos aqui, Rony? Rony? Ô, seu guardião. Que susto, cara. Você, por que que você não liberta esses espíritos que estão aqui? Aprisionados? Por suicídio? Você não pode libertar eles? Ou você não quer? Sai. E se a gente... E se a gente não sair? Vocês morrem. E se a gente não sair? Nós. E se a gente não sair, o que que você vai fazer? Eu vou prender eles, ele disse. Nossa, que é tão pesado, cara do céu. Pesou mesmo, tá bem forte a energia aqui, cara. Eu vou colho, por favor. Você é o guardião das almas que se suicidam? Sim, eu. Você é o anjo da... Você é o anjo da morte? Você é o guardião, o anjo da morte? É você? Sou eu, sim. Nossa, me arrepiou inteiro, mano. Tá bom? A gente tá com todo o respeito com você. Tá? Você deve ser o ceifador, né? O anjo da morte. Isso mesmo. Eu tô aqui com todo o respeito. Reze pra eles. Nossa, cara, me arrepiou inteiro agora, mano. Eu vou rezar. Pode deixar, eu vou rezar sim. Mas você... E eu posso continuar a investigação? Eu posso continuar a investigação aqui nesta casa? Você permite? Não hoje. Não hoje, Flamengo. Eu não hoje. Deixa a gente continuar a gravação aqui. Desiste. Mas eu tô pedindo com todo o respeito. Você deixa? Você falou, você viu que ele falou, eu deixo, parece que... Eu deixo sim. Deixa, continue. Meu Deus, cara. Tá bom, então, agradeço, viu, de você liberar pra gente continuar a gravação. Não entendi. Mas já agradeço, viu? Eu vou dar continuidade na gravação. E eu vou encerrar a comunicação agora no Spirit Box, né? Porque eu sei que você... Me respeita. Uhum. Por respeito, porque eu sei que eu não posso ter uma comunicação com um anjo da morte, um guardião da morte, né? Então eu vou parar, tá bom? Cara, que vídeo que ele falou ali, velho. Roninha. Tipo assim, é perigoso, porque a gente tá mexendo com uma entidade muito forte. Sim. E se ele se sentir ameaçado, qualquer coisa de desrespeito, ele pode detonar a gente aqui dentro dessa casa. Sabe disso, né?
Realmente é grande. A gente tem que ver, se a gente começar a sentir mal, que a gente tem que parar. Entende? Cara, é um crime muito... Mas ele, pelo que deu pra entender, ele não deixou nem os outros espíritos virem falar com nós. Só ele falava, entendeu? Sim. Ele não deu nem ordem para os outros virem. Ele tava contando o nome de quem tava aqui, Eva, mas não sei quem. E não deixou mais a gente falar com eles. Cara, eu nunca passei por um negócio desse, cara. Tipo, respiração ofegante, assim, sabe? Sim. Tá muito pesado, cara. Pesadíssimo o clima aqui, mano. Eu te liguei o Spirit Box, gente. E eu acredito, Roninho, tá pra gente arrumar um Spirit Box e continuar com o aparelho, tá? E tentar, às vezes, uma comunicação até por áudio. De repente ele fala alguma coisa, né? A gente escuta. Vamos medir a energia da casa e eu acho que a comunicação melhor a gente já teve. Então, né? Mesmo que não aconteça nada na casa, eu acho que foi uma baita investigação pela comunicação com o anjo da morte, né, mano? Um guardião desse nível de altura já é tipo assim, nossa, ganhamos esse Spirit Box, cara. Sim. Né? Fora que tudo que ele falou ali foi nítido perfeitamente, cara. Exatamente. Vamos arrumar então, que isso podia fechar aí, deixar tudo certinho já, né? Sim. Roninho, o que, que você acha? Você quer deixar os equipamentos já lá na área? Cara, sim, vou por lá já. Deixa daí a hora que a gente for sair, já leva. Eu vou. Gente, eu vou passar o K3 aqui agora, tá? Eu vou chamar de K3, cara. Que é um equipamento que é melhor que o K2. Né? E a gente vai ver se tem alguma energia aqui nessa casa. Cara, acabou de passar um orb e sumiu no meio da sala aqui. Tá brincando. Sério? Cabuloso, Pia. Vamos acionar os equipamentos? Vamos lá. Acabei de ligar ele, né? Deixa eu ver aqui. Tá uma energia pesada, né, Roninho? Mas tá muito ofegante, cara. É tipo como se fosse uma energia assim que tá sufocante, sabe? Que começa a faltar ar, cara. Bom, gente, vamos começar então agora o aparelho. Vamos ver se, né? Se capta alguma coisa aqui, né, Roninho? Essa aí da frente, senão. Do lado. Aqui na sala. Ó, liguei também o sensor de lado. Nossa, como pesou, Roninho, depois do Spirit Box, mano. Meio forte. Pesou pra caramba, velho. Eu vou até filmar os vidros, porque sempre a galera às vezes vê alguma coisa, né? Que aparece nos vidros. Sim. De repente, antes de vocês pegarem alguma imagem aí, vocês selecionam e postam lá na página do Caça, tá? Quem quiser acessar a página aí é Caça Sobrenatural Oficial, ok? Instagram é a mesma coisa. Quer me seguir no Instagram lá? É Caça Sobrenatural Oficial. Escutou uma voz estranha? Esquisito, né? Vê lá daquele quartinho lá. Tá vendo uma olhada, né? Sério? Nossa, Roninho. Nossa, eu tô me sentindo mal aqui, velho. Sinceramente. Sério, cara. Falando do céu, mano. O quê? Lembra aquele negócio que ele tinha mexido aquele dia? Nós arrumamos ele de volta. Olha, hoje ele chegando tá do mesmo jeito, mano. Nossa, tá pesado, cara. Nossa, velho do céu, cara. Verdade, ele não tava assim. Os ovos estão aqui ainda. Nossa, cheio de tidarinha os ovos. Né? E não era ovo de corvo, né? Não, é ovo de galinha mesmo. Viu? Verdade, ele escorregou de novo. Aquele dia ele escorregou, nós fizemos isso aqui, ó. Deixamos assim. Hoje ele chegamos e passou de novo, ó. Eu vou deixar assim de novo, cara, sendo mexido aí. Olha, cara. Cara, um passarinho, mano. Nossa, não, beija-flor. Um beija-flor, velho. Que susto, cara do céu, cara. Cara do céu. Bicho. Cara, meu, acelerou o coração, mano. Nossa, cara, o que é esse troço do lado aqui, mano? Nossa. Apaga e vai esquecer. Abaixa isso. Tem que esperar isso aí pra fora, mano. Esse bicho bica, cara. Sério? Será que ele bica? Ele vai tentar começar aí. Deixa eu pegar ele e soltar. Será que não vai bicar você? Não. Pula. Bica, caramba. Acho que é você que bateu ali, mano. Não, mano. Sei lá, foi. Deixa eu garantir. Você tá assustado? Pô, cara, esse bicho vai... Roninho, eu vou dizer assim, eu tô com um sentimento bem ruim aqui dentro, cara. Mas bem ruim mesmo, cara. Olha que troço cabuloso aqui, mano. O que é isso? Cara, parece uma corda como se tivesse um cabelo ali, mano. Aqui acionou alguma coisa.
Olha a runinha, tá certo? Porra, cara! Você viu? Não, fui eu que mexi, mano. Ó, o sensor tá acionando aqui. Ele escorregou sozinho? Escorregou sozinho, velho? Pô, você não viu o pulo que eu dei pra cá? Esquisito, né? Pô, isso daqui é esquisito, mano. Tá amarrado um fio, ó, cara. Olha isso. Tá, mano, velho. Eu nunca vi isso. Ah, um fio de luz, mano. Sim, não, mas tinha uns troços. Não, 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 bota aí, tá ligado? Esse fio. Tipo uns cabelos, sei lá o que é esse troço aí, mano, enrolando. Eu sei lá. Cabelo, olha, cara, cabelo coisado, cara, como que é? Como é? Assim? Aqueles cabelos vermelhos, mano, como é que é o... O que eles falam o nome? É... Cara, me esqueci agora o nome. Ruivo. Cabelo ruivo, sim, mano. Deixa eu ver o que tem nisso. Ah, puxa. Esse dá choque, esse bagulho. Não dá. Olha, cara. Cabelo, mano. Ah, não vou botar mão nos troços assim, não, mano. Botei... É cabelo mesmo? É, cabelo, velho. Cabelo ruivo, cara, amarrado no fio, mano. Caraca. Tá vendo que tem umas ervas ali, ó. Tem umas folhas aqui, ó. Tá vendo? Ixi, cara. Não bata aí, mano. Não, esse aqui fui eu que bati aqui, sem querer nesse cara. Ó. Disparou a parede. Olha, disparou do lado, Roninho. Alguma coisa tá aqui, ó, do meu lado. Nossa, quanto que pesou, cara. Ferrou o arco, mano. Pô, esse negócio aí tem presença aqui, cara. Ah, mano, o troço amarrado no fio aqui já foi troço de enforcado, mano. Agora o cabelo ruivo, cara, que ele entra, quer amarrar no fio, velho. E o, ca... e tá o K3 louco, disparou? Cara. Ó, ele tá disparado, ó, o sensor do lado dele. Você pesou isso... muito, pesou muito, muito, muito. Tá disparando o K3. Não, o sensor é do outro lado, não é do teu lado. Tá vendo a luz lá, vermelha, do lado dele? Ah, ele tá sendo do teu lado, hein, mano. Ele tá aqui, ó. Tem presença aqui, Rony. E aí, depois de ver esse negócio e agora pendurado, piorou. Nossa, tô arrepiado, mano. Tô arrepiado, cara. O que será que pode ser isso aqui, Rony? Tem uma, cara, tem uma folha verde ali, você tá ligado? Como se fosse feito um trabalho, alguma coisa, mano. É, cabelo, eu não vou pôr a mão mais aí, mano. Depois ali já fiz cagada de colocar a mão, né? A energia tá pesada. Meu Deus do céu, cara. Ó, o aparelho não tá detectando nada aqui, ó. É só... Tem pena no meio ali junto, mano. Pô, ele detectou aqui perto do armário. Citou? Ó. Aparelho na telha? Parece que tá caminhando no mato, velho. Tem um espaço lá, tu, ó. Tá andando lá fora. Tá. O quê? Eu não sei, Roninho, mas eu tô com uma ruindade, mano. Mas muito grande, cara. Pô, cara. Parece que eles estão aqui, cara. Tudo aqui dentro. Meu Deus do céu, cara. Nossa, mano, que seu estralo que deu no mato ali, cara. O quê, Rony? Estralo que deu no mato ali, velho. Parece que tá andando lá dentro. Tá andando lá fora, quer dizer. Em volta da casa, Rony. Ó, disparou aqui fora. No mato, mano. Disparou. Será que é pra cá? Disparou aqui fora, mano. Ui, cara. Que foi? Tá com luz ali, mano. Aqui, ó, Roninho, tá pra cá, ó. Ah. Tá aqui, ó. Aqui, ó, igual que eu vi que tinha mais uma porta aqui, mano. Nossa, é mesmo? Não tinha reparado. Ó, tá disparando na porta. Tá disparando na porta, Roninho. Olha aqui, ó. Tinha um resto aqui de... Tinha um motivo, cara. Tinha vendo que você... Não era o fogão aqui? Porque aqui, ó, tem um buraco. Nossa, era mesmo, cara. Ó. Ó. Esse
Ele tá em volta da casa, Roninho. Ó. Ó, tá vendo que tá disparando? Caramba, vem cá. Ó, escutou? Atrás da casa. Olha, cara. Por quê? Não tem ninguém, não. Não? Olha, cara. Essas gramas aqui, ó. As coisinhas que eles rabam de gado, cara. Essa é uma casa antiga, mano. Isso aqui não existe mais hoje, cara, em casa, mano. Ô, Aninho, olha que árvore. Ah, vamos vendo aqui a árvore, mano, que eles enforcaram. Sim, mano. Diz que é uma árvore antiga. Ó, mas ali só tem um pinheiro, mano. Deixa eu passar aqui na frente. Só tem um pinheiro ali. Ô, Roninho, a árvore... Não sei se não derrubaram, ó, tem uma árvore caída ali, ó. Tá vendo? Provavelmente, eu acho que... Vamos ver onde tem a pedra aqui. Aqui, ó, Roninho. Ó, a árvore é antiga aí, ó. Aqui, ó. Ó o galho. Caída, cara. Tá caída. Derrubaram a árvore, mano. Tá vendo? Ai, ai, ai. Nossa, velho. Tá vendo aqui? Cara, passou um troço aqui, mano. Bem perto do pé da árvore aqui, velho. Roninho. Uhum. É essa árvore, mano. Tá vendo o galho aqui, ó? Sim. Tem que a galera acho que não sabia que eles derrubaram. Derrubaram. Consegue ali ver? Aham. Uhum. Acho que pena, cara. Nós podíamos ter feito um spirit box. Ali. Como né? Tem, tem, o quê? Tem um grito. Vou pra cá pra lá. Não. Acho que era um passarinho que subiu aqui em cima. O quê? Acho que era um passarinho que tava. Roninho. Eu acho assim, agora ferrou, porque já era, derrubaram a árvore. Sim. Eu queria fazer mais, eu ia tentar fazer até mais um spirit box aqui. Então acho que a gente tem que encerrar o vídeo, mano. Não, né? Fazer. Ah, mas a gente já fez lá dentro também, né? Não, e outra que era que o espírito que confirmou a presença ali, né, cara? Era, é. Bom, vamos embora. Vamos. Pega os... Pega os equipamentos lá, né? Pega os equipamentos. Ai, cara! Olha aqui! Disparou, cara! Cara, isso aqui... Mano, eu não vou na frente. Vai lá. Que é isso, mano? Sumiu o troço dali, velho do céu. Eu vi de relance, cara. Tinha alguma coisa lá. Cara, tinha um troço enforcado aqui, mano do céu. Tinha uma pessoa enforcada aqui, Sandro do céu, mano. Ai, cara do céu, velho. Sandro, não entra, cara. Não entra, mano. Muito direito de um negócio que tinha falado aqui. Tava enforcado, mano. Tava se mexendo, velho do céu. Eu vi, fui na minha frente, eu fui de cabeça baixa pra não pisar numa cobra, alguma coisa, a hora que eu vi a cabeça troca. Você correu e me bateu, mano, tá me derrubou, mas eu vi que tinha um negócio aqui, cara. Cara do céu, o troço tava balançando, mano, enforcado aqui, cara, uma pessoa enforcada, velho, do céu. Pega essas coisas e vamos sair daqui, mano, por favor, Sandro, vamos sair daqui, velho. Ah, Sandro, você é louco, cara, não entra lá, velho. Sai daí, mano. Sai daí, cara. Ai, cara. Ai. Que foi isso, velho? Tá fechou, mano. Tá louco? A porta fechou, cara. Pega esse equipamento, sai, cara. Vai, cara. Vai.
sai, velho. Okay. Vai, cara, sai daí, vazando. Corre, Sandro, corre, velho, corre, cara.